going under. Oh. Em outro episódio eu vou trazer jogando com o Minotaur Games. E galera, nesse episódio a gente renasceu aqui na primeira fase. Não sei porquê, eu acho que foi bug. E galera, vamos lá. Não importa. Check. Senão eu vou morrer. Não é tudo. Não é tudo. Isso que eu gosto. Agora é só vir aqui. Mano, tá cheio de flash. Bem galera, vocês notaram uma coisa que eu botei aí como é que se chama? Eu boto aqui nesse guide aqui. Não aparece. Aqui ó. Se liga nessa paradinha. Ainda bem que tem alguns bugs aqui no mapa, né? Na nossa versão no mapa. Porque eu ainda tá em fase de beta. Vou ver essa parte aqui. Eu errei. Eu errei, galera. E olha que é super, hein? Ah, não, foi eu que quebrei. A little too far to jump across. Try using our high-tech trampolines. Just be careful, because if you miss the trampoline, it might hurt. Vamos lá, galera. Isso aqui, ó. Bota aqui um bloco e... ali tá o... Trying to develop the world's first portal, but be careful, they are very unstable, and probably will kill you if you touch them. Just a little more time and a few more test subjects and they should be done. Naquele dia lá eu tinha conseguido. Aê! Pelo menos posso vão renovando, né, galera? Vamos ligar aqui um mapa em off. Gente, parece que a gente tá no meio do nada. But I'm sure you can do it. Porque esse mapa aqui, ele vem com o mod. Que tipo de mod? Um mod que é o mesmo nome do que o mapa. O mod faz com que isso arranque vida e com que várias coisas pareçam realistas. Por exemplo, isso daí parece laser. Don't you love arrows? Because I do. If you time it just right, you can make it by. Aí tem que passar super master fora. Don't you love arrows? Because I do. If you time it just right, you can make it by. Something a little more challenging. Galera, a Maybe you will situação turn tá out ficando better than the muito last difícil. 512 test subjects that failed this test. Porque... O que isso aqui é fazer? Vamos bora lá, galera. Dá uma... Filho da mãe! Filho da mãe, mano! Que falso! Mano, ele tá me matando toda hora. Bem, galera, eu vou dar um corte porque a gente não vai conseguir, que eu sei que a gente vai demorar várias horas, que nem naquele episódio lá. A gente vai demorar várias horas, então já voltou. Beleza, galera, voltei aqui com o vídeo e com a nossa série e eu consegui passar. Que merda, que merda, que merda. Então vamos voltar a estaca zero. Porque o mapa é muito difícil. Por que estaca zero? Porque o mapa é muito difícil queimar metade do meu junto. Vou pegar minha espadinha.